E aí galerinha, hoje eu vou mostrar, essa aqui é a segunda parte do vídeo, né? Eu vou mostrar a fogueira acesa. 3, 2, 1 e tchau, tchau. Olha. Nessa distância aqui já dá pra sentir. Olha, já viu o calor, tem a lua, né? Fogueira. Elias, mais longe, Elias. Caramba, ó. Então, gente, esse é o fim do vídeo, entendeu? Isso aqui é fogueirinha legal, da tradição, né? Então, galerinha, esse aqui é o vídeo.